Bem-vindo a mais um vídeo visitando oficina de preparação. Hoje estamos, olha onde estamos aqui, ó. Master Motopeça. Master Motopeça. Então, Motos. É o famoso Insano Moto. Será que o cara é um cara insano mesmo? Ué, tipo assim, pelo que eu conheço na preparação dele, ele já tem história. É, né? Já tem história, já tem umas motos boas aí já. Tomara que ele deixe dar uma volta no motinho. Ele é um dos caras que já enfrentou o Birubiru. É, e ganhou, parece, não foi? Não. Não. Foi uma briga boa. Ele ganhou do outro lá, do menino lá do RF, acho que do Cientista, isso, né? Isso. Mas só do cara enfrentar umas motos daquela... Não tem moto ruim. Já sabe que a moto é... É, mano, pica. Será que tem moto aí, neguinho? Ah, eu queria dar uma volta. Rapaz, será que essas motos aqui é pra vender ou é pra arrumar? É, carai! Se tá sem motor, é pra arrumar. Ô, louco, mano, que monte de moto aqui. Já começa por aqui, olha, rapaziada. Uma só, Twister. Ele gosta de Twister, viu? Mano, ele gosta de Twister. Tem Twister aqui, ó. Então, ó, um Twistão aqui. Ó, Twister com motor de Twister, mano. Não é nada aqui, ó. Estrada com motor de Twister. Twister. Olha, ó, motor Twister. 460 ali, ó, com motor de Twister. Rapaz, ó, uma CB300 com carenagem de Twister, com motor de CB300. Meu amado, é, realmente é tudo moto pra mexer mesmo, mano. Você tá doido, meu bala. Pneuzinho fino. Rapaz, e esse Twister vermelho aqui? Ó o pneu. Parece do menino igual da loja lá que tava mesmo, né? Olha a Twister amarela lá, mano. Que bonita, né, mano? Azul, né? Pô, esse laranjado aqui é da hora, hein, bala. Aí aqui, laranjadinho. Top, certeza que é fuçadão, né? E esse aqui? Rapaz, olha aqui, rapaziada. Já tem um protótipo aqui já, ó. Ó, outra Twist aqui. Outra Twist aqui, ó. Rapaz do céu. Tudo cromado, neguinho, aí. Mano, Twistão. Ó o carburador, neguinho, do bagulho, vai. Acho que é bom, nossa, né, mano? Vai ter um desse aqui. Vai ter, mano. HSR. Olha aqui as mangueirinhas aqui, pra onde vai? Ah, é nitro, eu acho. Deve ser nitro. E aí, mano? Olha, tá olhando as motos aqui, que mano. Tá aí? E aí, pode olhar as motos ou não pode? Firmeza ou não? Ela tá dando olhada nas motos aqui, mano. Até que enfim colou aí, hein, mano. Ah, hoje não é aí. É, vai ter visita, hoje, né? A gente vai brincar, mano. Só brincar de aperto de mão. Nós trouxemos 70, tá ali dentro do carro ali. Tá brincando. Não. É, pode, não é, vai correr não, essa moto não, aqui, não, ó. Não, é zoeira. Não, tá. Não tem moto, não. Caramba, trouxe louco, nada, você é louco, é, rapaziada. Cara, trouxe cara, nada. Ele tava comentando que ele já participou de um salo top aí já, com o Birubiru. Tipo assim, querendo ou não, hoje o Birubiru é, é, tipo assim, é que tem a melhor moto, né? Só do cara aí lá, mano. Tem. Já sabe como é que é a moto do cara. Eu não faço mais isso hoje, né? Não mexo mais com isso, não. É mesmo? Você não, só põe a mão nas motos. Parei. Escusa o dedo aí, vai. Abandonou? Não tiro mais acha. Parei. Não tiro mais acha. Mas quando eu tirava, a gente brincava. É, né? É mesmo? Da hora. Pô, hoje o Birubiru, você falou do Birubiru. Hoje o Birubiru tá com as melhores motos do Brasil, sim. Tá. É, né? Você já foi enfrentar ele já. Por enquanto. Só de ir lá, mano, eu vou falar pra você, tem que tirar o chapéu, mano. Porque, ó, as motos lá, eu sei que corre demais da conta, mas demais da conta, mano. Só do cara ir lá, já tem que tirar o chapéu, já é uma vitória. É pouca gente que tá indo, né? Ô, neguinho, pouca gente. Vou falar pra você, nós temos uma moto pra ir lá, só não sei se ele aceitaria. É. Nós temos uma moto pra ir lá? Ah, vamos ver. Não sei que moto que é. Um pega, mano. Ó, um pega com o nome dele. Um pega insano. Pega insano. Pega sabe insano. O que seria? A sua MT com o Twister do baiano lá do Biro. Ia dar um pega top, hein? Mano, será que ele aceita? Não sei. Se ele aceitar... Ah, quero ver. Não, acho que mas, não vai mas se ele falar assim, mano, gostei da ideia, pode trazer. E aí? Ah, eu vou. Mas vai? Na hora. A sua 07? 07 contra... Eu vou. O que você acha? Vai fria. É fria. É
fria. É fria? Ah, mas só pra brincar? Não, sabe... Biu, tem coragem, hein? Sabe o que você tem que comentar é pra mim? É perigoso, hein? Ô, Biu, mentira, Bruno, tá brincando? Brincadeira. Mas, ô, sabe o que era bom colocar naquela 07 lá? A carenagem da R7. É, né? Fazer uma carenaginha pra ela. Não é fácil, não é mais fácil comprar uma R7? Ah, eu troco só o motor, né? Não, né? Faz a preparação igual, ué. Mas pera aí, acelerar com o Biu Biu com a 150 ou com a Twister? Força livre, né? Não, com a Twister, né? Twister. Caralho, 150 pra... Rapaz, 150 anda mais que a MT-07? É, não sei não, hein? Meu Deus do céu, pelo amor de Deus. Ó, mas mostra pra nós novidade aí, que nós queremos ver aqui pra vir motorzão. O que, que você tem de motorzão pra mostrar pra nós aí? Pra vocês, nada. 70 não tem nada. Nada? Categoria 70 não tem nada. Olha lá, desmontei tudo, ó. Desmontar. Não, eu quero ver os OHC que correm, que já correu já, né? Os OHC do passado aí que... É, hoje eu não mexo mais com isso. É isso aí, então. Nosso humilde loja. Então é isso aí, rapaziada, ó. Rapaz, cornetinha. Acho que eu tenho umas... Rapaz, tem umas das... Acho que eu tenho umas... As quatro tá certas essas daqui, hein? Lembra aí? Não. Você já usou tudo já? Não. Tem duas na sua moto, né? Tem duas na minha moto. Tem duas que tá usando. Tem duas que tá usando. Já pegou, já colocou duas aí na. Nossos carburadores tudo na moto de corrida. Deve ter mais umas quatro lá, Rico. Umas três, quatro. Nossa, eu vou pegar um punhado aqui pra levar embora, hein, neguinho? Pode pegar? Rapaz. Faz assim, ó. Olha os kitzinhos, rapaziada. Aí, ó. Pode pegar e não pagar. Ó. 7,9. Você tá doido. Vai. Olha lá, ó. Loja do homem bonita, hein? Ó, rapaz. Eu acho que serve em mim, hein? Acho que serve em mim, hein? Serve? Eu acho que serve, hein? Serve. Acho que é meu número aí, hein? Tem mais lá também, se você quiser, ó, só pegar. O quê? O que você veste? M. Rapaz do céu. Eu quero a vermelha dessa bonitona assim, ó. Também, né? M. Eu vou emagrecer agora, filho. É M, mano. É M, rapaz. Não, é M, filho. Se eu mostrar o tamanho dessa camiseta aqui, você vai assustar. É M. É P. É P, é do neguinho, é P. Aqui é P, filho. Ah, mas pode ser M, que eu tô meio gordinho. Pode ser M. Nossa, é P mesmo. Pode ser M, M. Que nada. Vai lá, pega uma M pra mim. Olha aqui outra moto aqui, rapaziada, ó. Ô, mas só tem Twister aqui, bicho. Ô, neguinho. Chega aí, outra Twister aqui, ó. Achei outra perdida aqui, ó. Olha aqui. Rapaz do céu, mano. Essa frente dessa Twister aqui tá estranha, galera. Olha aqui. Mano, a Twister tá com... Ô! Você chamou o neguinho. Ele já tava vindo, mano. Ele ficou com vergonha. Ah, irmão, olha lá, parece o neguinho, mano. Caralho, o neguinho. Pô, olha aí, dá um bico aí. Não, rapaz, os caras aqui. Não, você viu a frente da moto? Eu vi, mano. Usa nela, vê se é o teu pé no chão. Vê se é o teu pé no chão. Deixa eu falar um negócio. Esse pneu aqui, mano, é pneu do quê? Daquelas motos antigas? É, Ceci. Ceci, de bicicleta? Monta aí, neguinho, pra ver esse trem aí. Rapaz, mano. É, deve ser fuçada, né? Certeza, né? Montadinha. Só colocar o retrovisor, pode passear na rua. No centro. Essa é placa, ó. É, cocô, dá com a cansa no chão. Só ele com a que pega. É mesmo? Liga aí. Ah, entendi. Dá pra ligar aqui já o trem? Pô, que nada. Olha, pode ligar já? É mesmo? Já estão preparados aí, galera? Liga então. Vai, é fuçada? É fuçada? Não. O que tá montado aí? 7,9. Ah, então é original, é uma 2300. Original, né? 7,9, original. Já ganhou todos. Não tem 20, então. Essa moto já acelerou já? Acelerou? Quando eu fazia isso? Ah, quando você fazia isso, ela... Ela ganhou todos. Ah, tá, bichinho. Torneira tá sempre pra baixo. Vai, Felipe, estreia aí, Felipe, estreia aí. Rapaz, então tem que puxar. Vai, Felipe, original, mostra lá. Original, tem moto. E aí, torneirão, ó. Oh. Você viu que eu perguntei pra ele, né? Ih, então não corre não. Você viu que eu perguntei tá passando uma broca 10 milímetros nesse torneiro. Com certeza. Fica aí, doidão. É, preparado por dentro. Tem um, pera aí. Tem segredo? Só ligar. Aí, partida aí, nego bala. Opa, deu primeiro, hein? Tomando a partida ainda, hein? Tá fria, nego, tá fria. Tá, aqui tá frio, tá frio. Thank you.
Ô, essa moto é 79? 79. Mas tá montando 79 lá também. Será que você me entendeu ou não? Pô, vocês é chato, hein, mano? Não, mas não, fazer... não, peraí. É só pra fazer um vídeo de qual motor gira mais, calma. Ah, tá. Entendeu? Não, eu não faço mais isso. Não, só parado, só qual gira mais. No dinamômetro. Hã? Igual o domínio? É. Peguinha no dinamômetro. Peguinha no dinamômetro, isso mesmo. Vai. Pô, é da hora esse pé de dinamômetro. É da hora, viu? É da hora o pé de dinamômetro. E dá pra testar piloto, mano. Verdade, ó. Cara, aqui as trocas de marcha de carreira. Pô, e dá pra testar piloto, mano. É verdade, ó. Tipo assim, testar a reação do cara, tá ligado? Se o cara sair bem no rolo ali pra mandar a mão certo. Já era. É, faz diferença, mano. Muito doido, senão distraciona, a moto pula, viu, cara? Mas agora é sério, não tem 79, não. Não, montar 79 é de rua pra andar. Ah, tá. É patrocininho da Zayman. Só pra nós andar mesmo na rua, dia a dia. A categoria é questão 79, curso livre. O curso livre. No caso lá, o nosso é 80. Oh. Oi? E é alquinho, hein? Não, se combinar no melhor. Tá. Agora acho que com o Mister, cada pra passar uns 70 dá pra passar, suave. Será? Tá. É suave, não é não. Não mas não é pra passar. Dá pra passar. Rapaz, logo, vai ser um 79 piratão. Não, até lá eu já. Tá pra sair, eu acho que um mês nós já tá prontos o motor. Não, nós já vendemos isso daí, É piratão, curso. Tô fora de perigo. Ah, então, hein, será que ele terminou de cortar o cilindro lá pra fazer a flange? Cortou. Eu tenho que fazer uma flange de cilindro, mano. Essa é mansa, tem que lá. Rapaziada, olha aqui, você viu aqui, neguinho, atrás de você? Não, não quero nem olhar. Olha atrás de você, neguinho. Só vira, vai, vira. É louco, vira aí, neguinho. Já tô me olhando, mano. Olha aqui, rapaziada, ó. Rapaz, fiquei sabendo que isso aqui é um 70. É. E fiquei sabendo que o dono dessa moto aqui ia correr no bololô. Ia. Aí não foi porque... A gente não faz mais isso. Chupou manga? Chupou manga. Aí não foi. Porque ela sobrinha atrás de mim. E essa daqui é a moto de quando na época corria, né? Essa é Força Livre. Essa que é Força Livre. Quando a gente corria também. Meu Deus do céu. O HC, você gosta de HC, né? Sim. HC e Twist, você gosta? HC, não vi nenhum motor 150 fuçado aqui? Vai ter. Meu Deus essa do céu. Essa é força livre. É que a gente não corre mais, mas se corresse, essa daí pode chegar a qualquer um aqui na cidade. É mesmo? Poderia, né? Qualquer um da região, aqui perto, longe, poderia vir. Pode chegar aqui. É que a gente não mexe mais com isso. Ah, entendi. A negócio aqui é do cliente, então o cliente que se lasque, né? Ah, o cliente faz o que quiser. Faz o que quiser com essa moto aqui. Quiser. Aí, rapaziada. Ô, neguinho, você viu? Só eu gastei tudo isso aqui, mano. Rapaz, eu vou falar pra você. 150 eu não vi aqui, hein? Eu tenho mais medo de você. Oi? Gostava pra caramba, o HCzinho ML, hein? Foi um dos primeiros vídeos do canal, né? Começou com... gravando a parte de preparação. Pô, você vai na Auto Gira, só motor de 150. Só. Aí você vem aqui, só motor de... Mas de HC. HC eu sempre gostei, mano. HC e Twister sempre gostei. Eu não gostava de 150, cara. Ah, eu não gosto de HC, tem que ficar arrancando do quadro. A preparação de 150 é mais fácil. É. Eu gosto. 150, Twister, HC, tudo. Só que esse é o que tá tendo, entendeu? O que tá montado. Só que os projetos novos tá vindo por 150. É mesmo? 150. É mais barato também. Mas o futuro mesmo, fiquei sabendo que vai ser 160, hein? Futuro é 160. Futuro é 160. Vai chegar. É. Essa eu moto acho que vocês deu sorte dela não correr no bololô, viu? É mesmo? Ah, graças a Deus, então. Não, deu sorte. Ainda sendo bem, humilde, né? Humilde, falar na minha humildade. Deu sorte. Ainda é bem, mesmo? Deu sorte. Você viu, muita gente viu o painel da moto lá no bololô e pelo painel dá pra ver que as motos não correu, não. Não. É bom, né? As motos ninguém que não correu. As motos passou 205 de painel lá, mano. É, vai ter gente de 190 aí, vai querer ser lá nós. É, 70. Rapaz, ainda bem que viu o movimento painel lá. Pô, não tem nem um 190 aqui? Você é louco? Só falar em 190, mas já... É só força livre, porque é louco, né? É só quatro válvulas, é só bagulho doido. Só grande, já só. Lembra do 190 vermelho que tem aí? E fiquei sabendo que tem um aí da sua equipe aí. Que tem um 71 aí. 71. É. Vai falar que é o HC também. É o HC, encaixa no 70? Pô, não, no encaixa bololô... Peraí, num bololô não encaixa. Mas no mano a mano dá, né? Ah, no mano a mano depende do que ele falar. Mano, se ele falar qualquer bobeira aí, o neguinho tá aqui, ó. O neguinho é o piloto. Você aceita? Aceita. Depende da bobeira aí. Mas cadê o dono da moto, você primeiramente? Eu preciso ver a moto primeiro. E o dono? Cadê o dono da moto, dono, primeiramente? Não vem com essa de dono com dono, não. Não, mas é mais perto. Não, mas perde o dono da moto, vai pilotar. Os caras lá, é dono e preparador. Cadê o dono da moto? E aí, cachorro? E aí, bigode? Ah,
Ah, você que é o dono do 71? O dono da moto é aquele ali também, eu acho que tá, viu? Não, é o que vem primeiro. Pule nosso maduro, pule nosso maduro, vai. É o que vem primeiro. Nossa, ah não, não, tem que ser esse daqui. Quem que é mais dono? Dois. Não, não, não tem dois. Tem que ter um que tem que ter mais dono, não é? 50, é 66 certinho? Não, é mais dele. Ah, então vai os dois. Não. Vai os dois. Então demorou, vai engarupar. Vocês dois contra o nego bala. Cadê a moto? E aí, cadê a moto 71 aí? Quero ver ele. Meu Deus do céu. Rapaz, daqui? Tá mesmo. Ixi, já tá logo na porta, ai, joga logo, logo, joga pra sair louca no mundo, né? Aí, ó. Rapaz. É, né? E aí, é o HC também, mano. É. Caramba, hein, mano. Mais um HC. Mais outro. Complicado. Caramba, os caras não gostam de 150 aqui, não, mano. Aro 17. É, neguinho. E aí? É. Sei não. Ah, não, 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 não. É só pra ir mano a mano, sem valer nada, sem. Não, não é bololô nada. Não, é só brincadeira saudável. Se tiver um churrasco depois, eu aceito qualquer coisa. Nossa, é a sinuquinha, né? Falou que é bom, hein? Você é bom no sinuquinha? Que é bom. Ah, mais ou menos. É, mais ou menos. Rapaz, comprei um taco profissional lá, falava pra você, mas eu tô apanhando do taco. Bom. Taco é bom, hein? Taco bate a bola sozinha. Sozinha. Até as bolas que não morria, morre agora. É, mas se você conseguir acertar a bola. Ó, ele falou assim que marcou, se. Marcou? Ele falou assim que se perder no racha na sinuca ele não perde. Não quer saber de sinuca, rapaz. Sinuca. Ah não, é, eu não faço. Mano, é com o nego bala. O nego bala é o piloto. Você aceita? Se ele levar, você aceita? Se no final a gente assar uma carne, eu aceito qualquer coisa. Porra, então vamos lá sem moto então. Não, mas ó. Carne. É, pra levar lá na nossa rodovia, na nossa eu pista. Rapaz, e aí, neguinho? Deixou. Desafio aceito? Depois você vem aqui. Nossa, ela vem pra visitar a oficina, já sai daqui com depois desafio. Depois vocês vêm aqui. Meu Deus, hã? Depois vocês vêm aqui, independente do resultado. Ah, vem. Não, não, não. Só que aqui, aqui não tem essa de carne e sinuca, não. Aqui é só. Não, mas tem que ter também. Eu tô me entregando, não. É só racha. Vamos voltar no 79. Hã? Vamos voltar buscar o 79. É, acho que mais fácil não é vir com o 79, mano. Ah, não, porque. Não sei, né? Se não é perder lá, nós temos que vir, ninguém, vai ter jeito. Mas se não é perder, nós vai vir com o é motor verdade, novo. Nós vai vir com outro motor. Lá, não tem o que vocês virem fazer o quê? Não, tem, porque é nossa pista. É, ué. Nossas regras. É, sim. Aqui era. É isso aí. E falar pra você, hein? A pistinha lá é boa, mano. A galera gosta de quando vai lá. Os caras ficam meio perdidos quando vai na pista, né? Mas é boa. É que as motos vêm dando 230, 240, chega lá da 210, aí. Hein? Ó, teve uns aí que chegou lá que passou a moto, não veio velocidade e voltou embora, hein? Não posso dar nome não, mas teve uns. Não, teve uns três aí, viu? Teve uns três. Teve uns três, passou a moto, chegou lá e foi embora triste. Nem quis, nem quis soltar, é verdade. Vamos supor, um exemplo, sua moto daqui 230 por hora, lá do Hornet. Aí você chega lá, dá 205, você correria? Sem dúvida. Então, bora. É tipo assim, a gente já fala, ó. A moto não vai correr o que corre lá, não vai, aqui vai correr tipo não, 10, 15 tá a menos. Tá marcado. Então já passa, porque às vezes o cara vai lá, a moto dá 10, 15 a menos, aí o cara não quer correr, mano. O cara diz, minha moto tá ruim. Aí o cara. Embreagem, corrupção, aí é uma de tudo, é isso aí então. Cada pista é uma pista, é isso aí mesmo. Desafio tá aceito, nego bala, agora é com você. É, a moto tá lá. A moto tá pronta já. O que falta essa moto pra ela ficar zero, 100%? Tudo o quê? Já tá com o motor e a moto inteira? Só a parte elétrica pra gente testar. Testar pra quê, filho? Testa lá na pista já. Ah, não, né? Testa na pista. É um testinho aqui antes de. Porque aí você testa aqui, dá 250 por hora, chega lá, dá 210, aí vocês ficam, puta que pariu. Podia ter testado lá pra vocês não verem a velocidade, já vê a velocidade que vai dar lá. Tudo novo. Então vamos mecânico. Fazer dar 250 aqui, aí dá 230, 240 lá. Aí sim. Aí já era. Ainda mais fácil. Então. Porque aí chega lá, dá 230. Aí eles vão achar que a moto tá boa. E se chegar lá da 250? Não, morreu. Ainda vai ter que chegar no carro. Ó, teve gente que chegou lá dando 235, hein? Mas essas velocidades aí que vocês não estão falando, vocês estão falando de motorzinho de arriscada mesmo, é? É. Tem. Rapaz. Não é de Hort, MT, é Hort. Não, é os motores das traquitanas mesmo, das. Como é que o. Das birocas? Das birocas. Como ele fala, é o motor das birocas, mano. É o motor das birocas. Então é isso aí, rapaziada, ó. Desafio aceito. Tá aqui o dono da moto. E mas agora, quem que vai pilotar? Você vai pilotar essa moto? Ah, não, vai ter que desenrolar isso aí. Nossa, mas. Ixi, tá foda, hein, neguinho? E aí, neguinho? Cuidado. Ah, não tem boca. Se não tiver peso, não fica em cima da moto. Você nunca ralou com um cara mais pesado que você até hoje? Então não é novidade, mano. Já perdeu uns 20 por hora, já. Já perdeu ou já ganhou? Tá mandinho.
Não, não, é mandinga, ele falou pra colocar a camisa pra perder velocidade. Perdeu uns 20 por hora já. Aí, ó. Tá é bom, nada, já tá vendo. Ó, o que é esse símbolo aqui? O que, que é esse símbolo aqui? Isso aqui, ó, por quê? As asas é que nós voa, né, mano? Sempre pra cima. Ah, entendi, as asas. O número 1 é sempre a intenção, né? Acho que é o número 1. Sempre o top. Sempre tá... Meu Deus, não tá... que sempre seja, mas é o foco. Entendi. Né, ué? É isso aí. Entre os melhores. Tá sempre. É isso aí, rapaziada. Então tá aqui o 7-1. Ah, o menino tá mais de curso? Pô, o menino tá mais de pistão, né? Não dá nada, não. Só pra brincar mesmo. E o curso? 15 milímetros a menos de curso. E o curso? Não quer falar o curso, não? Quanto você tem? Essa a gente fala, é 70. Meu, tá, para aí. 72. 74. Ixi, neguinho. É, tem mais que nós, neguinho. Mas no Bololô teve moto com muito mais cilindrada não que nós. Não tem, não. Mais que 150? Não tem, não. Tem. Não tem. Tem. Eu aposto uma churrasco. Uma coca. Não, eu aposto churrasco que tem mais cilindrada. Ó, fora dos vídeos não vai mostrar. É. Tá. Fora dos vídeos não vai mostrar o curso e mostrar o pistão. Ah, o pistão é 70, você sabe. Não, mas não, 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 deixa você medir o curso. Eu quero ver o comando. Não, o comando pode ver. Comando, o Félix já falou que não pode mostrar pra ninguém. Comando não pode mostrar. Vamos ver. O comando, sabe quanto que abre na válvula? Sabe quanto que abre na válvula? 18. 18 e meio. Ai, não tá acreditando não, neguinho. Só de eletrodo de solda. Só foi... de cava, só de cava. Tem 7, acho que é uns 25 mm de cava de fundura. 15 quilos de solda. Então já é aliviado já. É sério? As válvulas bate lá no pino do pistão. É? Não, a válvula é de solda. Não, agora é sério. A cava tá no pino do pistão mesmo. Vou fazer o curso com o Félix também. É mesmo? Boa, lógico que eu vou. Não, mas não vale. Por que não? Não, mas depois você vai começar. Tô falando sério, vou fazer isso, vai ver. Aí, ó. E aí, ninguém moiou, hein? Eu tenho que fazer o curso de novo, porque eu já esqueci tudo já. Eu não tô pegando nada de graça. Eu tenho que fazer tudo, eu tenho que ser. Você não pagou lá? Tô certo? Lógico. Tem alguma coisa errada nisso? Não. O roubo é quem fica pra trás. Né? De conhecimento, mano. É isso aí. É igual os caras falaram assim, ah, que o Félix ajudou vocês a montar o motor, que não sei o que lá. Tipo assim, os caras falaram que não ganhou por causa do Félix. Igual eu falei, eu dei o mérito pro Félix, ele ajudou nós em muita coisa. Só que, tipo assim, você fala, ah, tipo assim, ganhou por causa do Félix. Então, vai falar o seguinte, vai lá e manda, paga pra ele montar o motor e traz pra correr com nós. Bora. Quer dizer que tem que ganhar, não tem? Não é fácil assim não, filho, achando que, fácil, que vai pagar pra um cara montar. É. O bagulho é louco, mano. Aí, que é pouco que tem pai pololô. É, só do cara. Se não tiver, tipo... Só do cara aí já é uma vitória, né, mano? Aqui na cidade, um monte de gente fala também da gente. Toda cidade tem. Só que quem que vai pra fora igual a gente vai, quem que corre em bololô, quem que tá aí acelerando? Força Livre. Só nós. Quando a gente fazia Força Livre, né? A gente ainda, um dia a gente vai montar. A gente mexia com isso, vale lembrar. Hoje é só troca de transmissão, troca de óleo, troca de pneu. Potinha. Aí, os pneus aí, ó. Então é isso aí, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. Vamos agora receber a visita de vocês lá na loja. Ah, calma aí. Rapaz, você volta aí. O quê? Tem esse aqui, ó. Você acha que eu esqueci? Que você quer que você... Não, quero aqui, ó. Você vai voltar sem medo. Não, pô, tem aqui, ó. O que, que é aqui? Mas anda aí, anda na rua? Lógico. Ah, tem gente aí que fala que é só de enfeite. É mesmo? Só por isso. Mas ela anda? Lógico. Então, vai deixar o neguinho dar uma volta? Não vai contar pra ninguém? Não. Vai voltar e vai falar que é morta. É. Aí, neguinho. Vai falar que é morta. Então é isso aí, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. No próximo vídeo a gente já vai filmar esse rolê aí. Obrigado.